porque a minha cliente da Suíça encomendou esta segunda peça. Talvez você tenha visto o vídeo da primeira peça dela. Na ocasião, ela ficou em dúvida entre uma peça 2 em 1 e o topo. E depois de alguns meses utilizando a peça, ela sentiu a necessidade de confeccionar uma nova, mas dessa vez a peça 2 em 1. E nessa peça eu consigo direcionar esses fios para esse lado, dando mais volume aqui na lateral. Olha, repartição livre. Ela pode usar no meio também. Baby hair. A alça ajustável.